Helena está brincando com aquela boneca. Abre! O quê? Oi? Meu Deus, sua mãe! Pessoal, nós temos um plano. Aqui é o meu pai. Ele vai pegar aquele vestido da minha mãe. Salve, galera! Tudo bem com vocês? Pessoal, hoje é um dia muito importante. Nós vamos descobrir quem é o Zap. Eu acabei de acordar agora e, como vocês viram, ontem a gente trancou o Zap lá no quarto da garagem. E ninguém sabe de nada, só eu e o Piero. Então, vou descer lá embaixo. Eu não sei se o Piero já acordou ou não, nós vamos ver agora. E vamos contar para a Rose e fazer uma armadilha para pegar o Zap. Tirar aquela máscara à força desse monstro e descobrir quem ele é. Beleza? Deixa o like no vídeo, vou virar a câmera aqui e vamos ver tudo isso agora. Pronto, galera, vamos lá agora. Mano, eu tô muito animado com hoje. Um dia muito especial. Olha, tá fazendo tempo bom. Sol. Que beleza. Nós vamos lá embaixo, galera. Vamos só ver aqui primeiro se o pessoal já acordou, né? Vamos ver, cadê Helena? Helena, filha? Ela sempre é a primeira a acordar. Mas eu acho que o Piero não está acordado. Piero! Bom dia, filho! Acorda, mano! Acorda! Hoje é um dia especial, Piero! Acorda aí, Piero! Deixa eu abrir a janela aqui. Cara, tá fazendo um dia tão bonito hoje. Que luz foi? Pera aí, deixa eu desligar aqui, já. Ó! Bom dia, dormiu bem? Dormi. Lembra de ontem que a gente prendeu o Zap lá embaixo? Não. Ué, esqueceu? Lembra ontem que a gente prendeu o Zap, isso? Ó, seguinte, vamos contar pra sua mãe, pra Helena, e vamos tirar aquela máscara daquele monstro. Beleza? Levanta aí. Que horas são? Agora são 1 hora da tarde, nem sei direito. Acho que é quase 2 horas. Viu? Faz o seguinte. Escova o dente ali, troca de roupa, tá? Tá. Vai lá. Vou ficar esperando aqui. A gente ir junto. Higieninho, vai, escova o dente. Todo dia, quando acordar, tem que escovar o dente, né, filho? É. Muito bem. Vou ficar aqui na tua cama esperando. Tá pronto, Piero? Tô. Bora. Vamos, Piero. Piero, animação total, tá bom? Beleza. Animação total, que hoje a gente vai descobrir quem é esse Zap. Sim, vamos descobrir quem é o Zap agora. Vamos. Bora. Nossa. Tua mãe não sabe de nada. Verdade. Vamos lá, vamos contar tudo. Agora? Galera, hoje nós vamos descobrir tudo. Eu tive um pesadelo. Bom. Eu sonhei que o Zap era uma pessoa da família. Sério? Uhum. Acho que não é. Mas vamos ver, vamos ver. Porque a nossa família é grande, né? É. Tá, cadê sua mãe? Amor! Amor, bom dia! Cadê amor? Você não tá aqui na cozinha? Não, na cozinha não tá. Acho que ela deve estar no quartel. Peraí, peraí, peraí. Vem aqui, Piero. É a Helena. Tu viu? O quê? Se abaixa aqui, vem aqui. Quem foi? Olha. Meu Deus, ela tá brincando com a boneca. A Helena está brincando com aquela boneca. Dando comidinha pra boneca. Ela insiste de brincar com essa boneca, né? Eu não entendo. Por que será que ela gosta tanto? Não sei, a Helena... Estranho, né? Ela gosta muito de boneca, eu acho. Mas é aquela boneca do mal. Tá, ok, ir lá? Vamos falar com ela aí. Oi, Helena. Oi. Oi, filha. Oi, pai. Tá brincando? Tá brincando com a minha boneca. Mas ela não é sua. Nossa, boneca horrível. Tá, diz uma coisa, a gente tem uma novidade muito legal pra contar pra... Mas só vou contar pra você
depois que a gente tiver a mãe junto. Cadê a mãe? A mãe tava limpando aquele quarto lá. Qual quarto, filha? Do porão. O quarto do porão? Peraí. Se ela tava limpando o quarto do porão e a gente... E o... Meu Deus, meu... vamos lá, vamos lá. Ai. Olha o peixoto ali. Não, não. Piero, isso não podia ter acontecido. Vamos correndo, mas, Piero. É o porão da garagem? Sim. O quarto do porão lá da garagem, né? Uhum. Oi. É. É. Ah, obrigado. Vamos, Piero. Vamos. Vamos, vamos, vamos. Corre. Corre. Vamos com cuidado, viu, Pedro? Uhum. Mãe! Espera, espera, espera. Mãe? A vassoura dela. A vassoura saiu. Espera aí. Mor? Ai, Piero. A vassoura saiu do lugar. Piero, tem coragem de abrir a porta? Eu tenho só se abrir a porta e sair correndo. Daí, sei que tem. Nossa, nós temos que salvar a tua mãe, viu? Chus. Uhum. Se você estiver aí, Zap, se prepare-se. Vai. Tá. Um, dois, três. Ai. Que isso? Que isso? Tá vindo daqui. O Zap tá aí? Oi? Um, dois, três. Abre! O quê? Oi? Meu Deus, sua mãe! Piero! Solta ela, Piero! Onde? Ai, que susto! Não, isso aqui não é de verdade! Ai, meu Deus! Vai, vai, vai! Não é de verdade, é brinquedo! Eu vou tirar! Meu Deus! Vai, Piero, ajuda ela, Piero! Deixa eu tirar da boca aqui! Ai, meu Deus! Tira da boca, cuidado! Devagarinho, tira devagarinho! Cuidado, cuidado, cuidado! Nossa! Quem foi que te prendeu, amor? Meu Deus, por que vocês falaram que ele tava aqui? Não, a gente foi dormir, a gente não sabia que... A gente foi dormir, a gente. Desamarra, por favor, Piero, não aguento mais ficar nesse lugar horrível. Meu Deus, deixa eu ver aqui do lado. Gente, vai, Piero, não puxa ele... a força. Ele foi embora? Ele saiu faz tempo. O que, que ele falou? Ele volta daqui a pouco, a noite escurecendo. Meu Deus. Piero, quando... tira meu pé. Meu Deus. Ajuda ela, Piero, vai, Piero. Meu Deus, esse rato, não acredito. Não, esse rato é de verdade, é brincadeira. Isso aqui meu foi, Deus. Foi pra te assustar. Eu preciso sair desse lugar horrível. É um lugar horrível, tem um cheiro ruim esse lugar. Vai, sai, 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 vamos sair. Ai, meu Deus. Meu Deus. Ele falou que vai vir de noite? Falou que a noite sim, ele vai vir de novo. Ele te machucou, amor? Não. Não te bateu? Não. Eu preciso sair desse lugar, preciso tomar uma água. Vai, vai. Piero. Vamos ficar aqui, Piero. Vai. Piero. Amor, qualquer coisa grita, tá? Ó, oh, Piero, tu viu o que ela falou? Vi. Que o Zap vai vir à noite. E agora? Eu tava pensando, coitada da sua mãe, esse Zap fez isso com ela, Piero, prendeu sua mãe. Verdade, a gente colocou um rato de brinquedo. Fica atormentando ela. Ó, oh, vamos fazer o seguinte. Vamos ter que fazer uma armadilha pra ele. Beleza. Ele não tá por aqui, né? Não. Porque... se ele prendeu ela e vai vir à noite, ele vai vir ver se ela tá ali. Nossa, verdade? E vamos aproveitar essa oportunidade pra gente fazer uma armadilha. Sim. Fechado? Fechado. É nóis. Vamos pegar ele hoje. Vamos. Vamos entrar. Vamos ajudar sua mãe ali, fazer uma massagem na perna dela, alguma coisa assim, coitada. Gente, foi horrível ficar naquele lugar. Aquele sério? Lugar horrível. Coitada. Meu Deus do céu. Toma água. Meu Deus, amor. Foi horrível. Tá bem? Ai, tô bem agora. Meu Deus do céu. Não consegui nenhuma pista dele. A hora que eu abri a porta, ele me agarrou e me prendeu. Meu Deus. Nossa, ontem a gente prendeu ele e daí a gente não quis acordar vocês pra não... De repente vocês podiam perder o sono. Meu Deus do céu, gente. O que vamos fazer agora? Vamos ter que fazer uma armadilha pegar ele. Vamos. Vamos. Vamos, porque se ele vai vir de noite, ele vai direto ver se você está ali presa ainda. Precisamos pegar ele.
É a nossa única chance. A única chance vai ser agora. Só que agora eu não sei. A gente tem que fazer uma armadilha, alguma coisa pra prender ele lá. Gente, vamos usar a cabeça, fazer alguma coisa, pelo amor de Deus. Isso não pode continuar assim. Agora são 5 horas da tarde. Vai anoitecer daqui umas 2 horas. Meu Deus, eu fiquei muito tempo naquele lugar. É horrível. Coitada, amor, meu Deus. Coitada. Toma aguinha, toma. Meu Deus, Pira. Vou perguntar pra Helena. Não aguento mais isso. Vou perguntar se a Helena não viu nada. Porque ela tá brincando bem de boa com essa boneca aqui, ó. Não acredito, Helena tá com essa boneca. Tá. De novo, Helena. Helena. Por que tá dando banana pra boneca comer? Ela nem come. Ela tá falando com você? Tá falando com você, filha? Sim. Não. Eu não acredito. Sim, ela tá. Essa monstrinha. Ele não quer mais. Me diz uma coisa. Você não viu o Zap prendeu sua mãe lá embaixo enquanto que você estava brincando com essa boneca? A Helena nem viu nada, amor. Você não viu nada? Não. Ele não, o Zap não apareceu aqui? Não. Ah, tá bom. Tá, continua brincando por enquanto. Vem, Piero. Vamos planejar uma ideia. Vamos planejar uma ideia. Pegar o Zap hoje. Gente, vocês não sabem como foi horrível ficar naquele lugar. A Helena está estranha, né? Ela gosta tanto daquela boneca. Tá, vamos fazer o seguinte, ó. Vamos bolar uma ideia pra pegar o Zap. Temos 2 horas, vou desligar. Pessoal, nós temos um plano e agora eu irei contar pra vocês. Ó, aqui é o meu pai. Ele vai pegar aquele vestido da minha mãe e uma peruca e vai ficar no lugar da minha mãe. Aqui ele, ó. Aqui vai ser eu. Eu vou estar gravando naquela janela ali, ó. Aqui é a minha mãe. Ela vai estar aqui na Toro, ó. E ela vai estar filmando. Isso mesmo, galera. Eu vou estar filmando tudinho. E a Helena vai estar junto, né? É. É, ali, ó. Helena. E nós vamos ficar esperando o Zap vir, né, Pedro? Sim. Porque se ele falou que vai vir à noite, ele vai vir lá achando que é eu, que é a mãe. E é eu. Então aqui, ó, a mãe, ela vai estar aqui na Toro. Isso, com a Helena. É. Faz um risquinho junto. Aí. Você vai estar aqui. Vou ficar lá naquela peça lá, naquele, tipo um banheiro, né? E eu vou estar aqui numa janelinha ali. Isso. Todos focados na hora que o Zap vir. E vamos pegar ele, né? Isso foi. Yeah. Família, vamos pegar ele. Vamos. Combinado? Combinado. Toca aí. Yes, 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 é nóis. Eu acho que esse plano vai estar muito bem. Eu acho. Eu só quero ver uma coisa. Será que eu vou conseguir entrar nesse vestido da mãe? Não sei. Mãe, tu consegue trocar o vestido lá, me traz ele aqui? Claro. Tá. Mas eu não sei se vai entrar, né? Não, acho que entra, vou encolher a barriga. Então, Piero, preparado, família? Sim. Bora. Sim. Bora. Bora, vamos se arrumar ligeirinho, que eu vou mostrar onde o Piero vai ficar aqui, galera, ó. O Piero vai ficar bem aqui, galera, ó. Pessoal, o Roger tá lá se trocando, né, Piero? Sim. E tá colocando o vestido, né? É. Pra trocar de roupa e virar você, né? É, vamos ver se vai dar tudo certo, né, gente? Enquanto isso, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para não perder nenhum de novo aqui no canal, ok? Isso mesmo, galera. Estou colocando ali no quarto do gamer. Vamos esperar, né, Lê? Tô pronto. Ai, meu Deus. E gente. Ai. Eu tô com vergonha. Pode vir, amor. Ah, mas é para fazer a trollagem lá com o Zap, né? É. Claro. Sem problemas. Uau! Gostei! Não fica rindo! Eu gostei! Não gostou nada, né? Ó, então agora eu vou entrar lá. Até no... Até a barriguinha ficou assim, ó. Eu vou ficar lá no banheiro. E daí vocês, cada um fica no seu lugar, tá bom? Vamos lá! Vamos lá, Pi? Bora! Tá doendo minha barriga, tão apertado. Murcha a barriga. Ó, é aqui. Vamos.
Mas eu não ia ficar na janela? Por enquanto você me ajuda. Tá. Vamos. Viu? Nós temos que ficar ligado porque o zap pode aparecer a qualquer momento. Verdade. Nossa, você tá parecendo eu. Ai, Roger, para. Ai, Rose, vai devagar. Por. Espera, gente, calma. Viu? Eu vou ficar aqui, vou colocar a GoPro pra filmar. Eu fico de olho aqui. E vocês fiquem cada um no seu lugar. Tá bom. Tá bom? Eu fico vendo aqui, tá? Tá, olha aqui. E a hora que ele vir? É mesmo, né? Como é que... Vamos grudar ele na mão. Grudar e tentar tirar a máscara dele. Tá. Vou deixar a GoPro por aqui. Deixar bem aqui, ó. Ela consegue ficar de pé aí? Consegue. Será que ela não vai cair? Não, aqui, ó. Quando ele chegar, ele vai dar de cara já com essa câmera. Não, mas ele nem vai se ligar. Bom, eu falei de conta que tô amarrando os braços. Isso, né? Abaixa a cabeça. Roger! Roger! Me salva, Roger! Vamos, gente, vamos. Isso aqui não é brincadeira, gente. Eu só tô assim porque eu tenho que pegar o zap hoje. Olha o bração aqui do pai, aqui, ó. Tudo bem. Mas olha, ficou muito engraçado. Vamos. Tá, gente, vamos então. A gente vai ficar no carro? Fecha a porta aqui pra mãe, a mãe tá filmando. Ah, tá. Galera, tomara que dê tudo certo, beleza? Deixa o like no vídeo aí. Vou ficar assim. Helena, tô com tanto medo, Helena. Também. E você? Pessoal, tô até agora aqui vendo e nada do zap, ó. Quanto tempo será que vai demorar, hein, gente? Não posso fazer muito barulho aqui, que senão estragou tudo. Então, ó, tomara que dê tudo certo. Que hoje nós vamos descobrir quem é esse zap. Tá esperando. Tá tão silêncio, né, Helena? É. Tá silêncio, né, filha? Será que o Zap tá fazendo alguma coisa lá? Talvez ele não vai aparecer. Eu acho. Tá assustada, filha? Sim, ele pode aparecer a qualquer momento. Ah, é verdade. Tô com tanto medo. O Piero tá filmando lá, ó. Tem nada. Peraí. O zap! Quando tá muito quieto. Helena! O quê? Mãe! Meu Deus, fica quieta, não se mexe! Helena, não se mexe! Meu Deus. Ele não consegue ver. Mãe, e agora? O que a gente faz? Não se mexe, Helena. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, Helena. Meu Deus.
Olha lá ele lá, pessoal. Helena, ele vai pra casa, Helena. Hã? Pera aí, onde é que ele tá indo? Ah, tá, ele tá indo no plano. Ele tá indo lá, Helena. O Piero tá filmando. Olha lá ele. Meu Deus. Ai, Helena. Filha. Ele entrou. Vou ficar mais um pouco com você. Tá saindo lá? Helena, ele vai entrar lá dentro! Olha lá! Meu Deus, o Piero! Ai! Ele entrou na casa! Meu Deus! Não sabe! Mas como é que teu pai... Ele não fez nada. Ah, tá saindo. Tá saindo. Corre, mano. Entra no carro, Pedro. Entra no carro. Vambora. Meu Deus. Vambora. Por que você não conseguiu? Não fez nada. Eu fiquei com medo. Ele entrou lá e ficou me olhando. Eu não consegui ter coragem. Entra, Pedro. Entra. Não, não sei. E agora? Ele não te machucou, Pedro? Não. Não? Vamos pra casa 2. Olha ele lá, ó. Olha lá ele. Deus. Cadê? Olha lá. Meu Deus! Ali, ó. Ele tá vindo? Vambora! Vambora! Desliga, amor, desliga! Acho que eu fico fumando, vai! Eu dei um zoom bem nele! Ai, caiu! Ele tá vindo! Ai, gente! Olha lá ele! Olha lá ele lá! Monstro! Meu Deus! E agora o que a gente faz? Sim. Meu Deus do céu! Some, amor! Ó, Pedro, vamos pra casa 2! Beleza? A Helena está aí? Sim! Eu vou Cadê a Helena? Aqui pra ver! Aqui! Tá! Viu? Ai, ainda bem que tirei essa peruca. Estamos chegando na casa 2. Mano, eu fiquei com muito medo quando o Zap subiu as escadas. Sério? Eu não tive coragem de atacar ele. Eu também fiquei com medo. Nossa armadilha não funcionou por causa disso. Ele tava aqui, passando. Amor. Oi. Que isso? Que barulho, isso? Tá, vamos descer? Vamos. Galera, chegamos aqui na casa 2. Viu, gente? Se o Zap está lá na casa nova, ele não está aqui. Então vamos passar a noite aqui. Beleza? O único problema é eu de vestido, né? Brincadeira. Mas será que o Zap não vai vir aqui quando a gente estiver dormindo? Não, é longe, não é tão perto. É longe. Ai, mas vai dar frente, eu tô com medo. Não, filho, não precisa ter medo. Não, aqui não precisa ter medo, filha. Nós vamos passar a noite. Viu? A nossa armadilha não funcionou porque eu não tive coragem. É. Sabe o que ele fez? Ele abriu a porta com tudo e ele me olhou. Eu tava cuidando dele no canto do olho e a câmera lá filmou tudo. Ele percebeu? Não percebeu que você... Não percebeu, não sei. Ele pegou e ficou olhando. Eu pensei milhões de coisas. Tinha uma pá. Ah, descobriu isso? Tinha uma pá lá. Eu pensei em atacar ele com a pá. Mas daí não tive coragem. Tá, amor, vamos subir, sei lá. Vamos. E a gente vai dormir? Ah, eu vou pro meu quarto, mas eu acredito que não tem colchão. Né? Eu não lembro se a gente deixou colchão, deixou alguma eu coisa. Eu acho que não. Vamos dormir aqui. Quer ficar aí? Tá. Fica aí então, filho. Vamos dar mais olhada nas coisas. Ah, pé, machuquei. Quase, pé. Vamos. Isso. Meu Deus, o Zap tá aqui! O Zap! O Zap tá aqui! Como que o Zap tá aqui, cara? Vamos embora. Vai, corre.
Eu não entendi isso. Meu Deus do céu. Vai no banco de trás que eu vou na frente. Então. Meu Deus. Como assim? Gente, o Zap tava na outra casa e agora aqui tem o Zap. Mas será também? Que... chegou mais rápido que nós, será? Será que chegou mais rápido? Ali tá ele. Meu Deus. Vindo. Esse é o mesmo ou não? É o mesmo. Não é. Não é o... não é o mesmo. Eu vou dar um zoom. Tá horrível a imagem. É mais alto. Meu Deus. Vamos embora. Seja quem for você. Meu Deus, tem corre, vambora, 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 vambora. Ai, meu Deus. Deixa eu olhar gente, aqui. Gente, ele tá vindo, filma lá. Vambora, vambora, filma aí. Ficou lá. Agora. Gente. Ai, gente, peraí, deixa eu falar uma coisa. Deixa eu parar o carro, peraí. Vamos pra longe que eu vou parar o carro pra gente conversar um pouquinho. Porque agora eu não sei o que vou fazer. Eu não tô entendendo mais nada. Hoje a gente vai dormir. Será que na casa 1 dá? Acho que não, né? Ó, vou encostar aqui. Viu? Ó. Vamos fazer o seguinte. Vamos pra um hotel, ou vamos pra casa 1, ou vamos dormir no carro. Ai, vamos pra um hotel que é melhor. Um hotel. É mais seguro. Isso. Mas olha só. Nossa, agora a gente não tem mais casa. Meu Deus, cara. Casa nova, o Zap invadiu. Mas peraí, você entendeu uma coisa. O quê? Não é só um Zap, são dois Zap. Eu tô na dúvida se é dois. Não daria tempo pra ele chegar aqui, não daria tempo, gente. Não será? Daria. Será, Pedro? Acho acha? Que sim. Muito rápido, eu gente. Eu acho que só é dois. Dois Zap? Dois Zap. Mano, um Zap conseguiria passar de um carro, de uma casa longe? Ele não tem primeiro. Carro. Não, né? Não tinha nenhum carro na nossa frente só lá. Se ele for... Não, mas isso é só em filme, eles teleportar, mas. Gente, tem dois Zap. Dois Zap, pode acreditar. Meu Deus, cara, agora dois. Ah, não acredito. Vamos fazer o seguinte. Dois Zap, mano, já é muito. Vamos desligar, vamos parar de gravar que não dá mais pra continuar. E vamos procurar um hotel, um lugar pra gente ir. Verdade. Eu não sei também, eu tô de vestido aqui, ó. Como é que eu vou parar um hotel? É. Vamos dormir no carro ou na casa 1. Ah, melhor dormir no carro, vai. É a única coisa que tem. É, vou achar um lugar seguro pra gente dormir, tá bom? Tá. Tchau, galera. Tchau a todos aí. Tchau, galera. Boa noite, a gente vai desligar. Galera, tamo junto. Qualquer mano, coisa que acontecer, a gente volta. Pessoal, dois Zaps. Deixa no comentário, gente, aí. Ajuda nós. O que vocês acham? É, e, pessoal, um Zap já era demais. Agora, dois, galera. Meu Deus, vai ser muito ruim. Nossa, é o fim. Casa nova, daí vai ter um Zap. Casa 2 vai ter um Zap. E a gente tá sem casa agora. É, só a casa 1 que... Vamos na delegacia? Uma delegacia... Mas eles não acreditam, lembra? É, né? Vamos ver. Eu falo que é fantasia. Vamos ver o de vestido favor, assim. Vamos pro hotel, vai. Vamos pro hotel. Tchau. Tchau a todos aí. Tchau, galera. Pelo menos deixa nós like, estamos galera. Todos juntos. É. Isso aí. Tchau. Tchau, pessoal. Tchau. Dois Zaps. Meu Deus. Dois Zap. Não, tchau. Não acredito. O Zap! Aonde?